Peixes, horóscopo do dia para o signo de peixe. Pisciano, meus consagrados, hoje a Terra projeta a sombra da Lua no signo de Gêmeo, onde ela se encontra no signo de Sagitário, onde se encontra o Sol, ok? Esse eclipse promove a agitação que irá focalizar nos próximos dias os assuntos, especialmente relacionados a comércio, ensino, relacionamentos e a comunicação. A oposição dos dois lunares, Lua e Sol, que representam a emoção e a razão, respectivamente, permite uma reflexão sobre as formas como enfrentamos o desafio, com coração e emoção, com a razão e a racionalidade. Lembre-se que se você deseja alcançar seus objetivos, você pode usar esse momento para implementar seu conhecimento no curso de especialização ou ainda lançar o seu projeto no âmbito internacional com a ajuda da tecnologia. Se você está solteiro ou solteira, crush perfeito com Touro, Virgem, Capricórnio e Sagitário. Eu já sei como anda a sua vida ultimamente. Você tem um relacionamento que não está do jeito que você quer. Tudo que você faz não adianta. E quando você acha que resolveu, a vida lhe joga um banho de água gelada. E seu delicioso presentinho de Deus some do nada. O seu crush nem fala por quê. Só pare e pense. Eu estou certo, não é mesmo? Minha linda e maravilhosa, hoje é o dia perfeito sem defeito para você pegar o seu mapa astral e ler novamente para ver aonde está errando e como pode melhorar. Leia seu mapa astral com calma e descubra onde pode melhorar para sair dessa tua situação, tá bom? Mas se você não tem seu mapa ainda, o que eu te falei fez sentido? A sua vida anda travada no amor ou na vida profissional? O seu chefe anda pegando demais no seu pé? Tipo, tudo que acontece é culpa sua. Enfim, os astros podem ajudar você a caminhar para frente, destravar sua vida. Mas como? Faça seu mapa astral e descubra por que tudo que você sonha nunca se realiza. Se conhecendo melhor, saberá exatamente como agir, como as pessoas enxergam e o melhor, a cereja do bolo, como destravar a sua vida amorosa e familiar e profissional. Você merece ser feliz, sim, não adie isso. Meu WhatsApp está na descrição, fale comigo, a promoção dura somente esse mês. Eu vou interpretar o seu mapa astral. Eu vou interpretar o seu mapa astral, tá bom? Fale comigo aqui na descrição, a promoção é só esse mês, R$24,90, o seu mapa astral interpretado. Se conheça melhor, destrave a sua vida. Quem você ama, vai te amar também, tá bom? Meu ser de luz... Se essa leitura que você viu até agora fez sentido, que você ouviu, você gostou, ô meu ser de luz, que sua semana siga de abundância financeira, prosperidade familiar e muita saúde para você e sua família. Fale para você mesmo, eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço Deus na minha vida. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço Deus na minha vida. Não coloque nada na sua mente que você não queira que vire realidade. Isso que você ouviu. Isso mesmo que você ouviu, que seu dia seja igual à vontade de Deus, perfeito, agradável e muito, muito bom. Não se esqueça, meu ser de luz, que Deus possa abençoar sua vida financeira, amorosa e familiar. Que quem você ama te ame em dobro, que nunca falte amor na sua vida. Se o que você ouviu até agora tocou seu coração, fez sentido para você, aqui a leitura é diferente. É com palavras positivas, é com otimismo, por seu dia ser único e especial. Curta esse vídeo, compartilha ele e se inscreve no canal no botão vermelho, tá bom, meu ser de luz? Gratidão sempre! Canal, dá um curtir na gente aí, por favor, se você gostou do conteúdo, siga o nome no YouTube, também no Facebook, eu sou o Maicon, aquele beijo de abençoado, e eu fui!